Muito boa tarde. Terminamos agora a nossa reunião com o Sr. Presidente da República, uma reunião em que tivemos a oportunidade de deixar duas preocupações, uma grande preocupação relativamente ao resultado, desde logo, das eleições. Há uma viragem à direita no país, com um crescimento muito preocupante da extrema-direita. O Bloco de Esquerda, e foi essa a decisão e a posição que manifestámos ao Sr. Presidente da República, o Bloco de Esquerda está empenhado em ser uma oposição determinante, uma oposição forte a este resultado da direita e a uma governação de direita. Tomámos primeiros passos nesse sentido, como sabem, convocando e pedindo reuniões aos restantes partidos da esquerda, restantes partidos ecologistas, para que possamos, no âmbito destas reuniões, de alguma forma, coordenar passos, criar pontes, criar convergências na oposição e também garantir uma mobilização para uma manifestação histórica do dia 25 de Abril e da celebração dos 50 anos do dia 25 de Abril. Deixamos também uma outra preocupação paralela que diz respeito à situação política eleitoral na região autónoma da Madeira. Para garantir uma questão de coerência com decisões tomadas no passado, é importante que o Sr. Presidente da República convoque eleições na Madeira e quisemos deixar também essa nota, mantendo aliás uma posição que já tínhamos tomado no passado e que continuaremos a defender. Deverão perguntar ao Sr. Presidente da República quais as suas posições e opiniões, que dará a conhecer no tempo devido. Aquilo que o Bloco de Esquerda deixou ao Presidente foi a garantia que seremos uma oposição determinante a um governo de direita, num cenário em que há uma viragem à direita no país e em que a esquerda não tem uma maioria face aos resultados eleitorais. Infelizmente para o país, há uma viragem à direita, há uma viragem expressiva à direita que se verifica pelo facto de, da AD, desde logo, ter mais votos que o PS, se juntarmos também à lei, os votos do PSD Madeira e da coligação da Madeira. Esse resultado foi admitido pelo próprio secretário-geral do Partido Socialista quando, logo na noite das eleições, deixou a conhecer que ficaria na oposição e que assumiria uma posição de oposição política. Essa é a leitura que fazemos dos resultados eleitorais. Há uma viragem à direita, não há uma maioria de esquerda no Parlamento e, portanto, o Bloco de Esquerda assumirá uma posição de oposição e queremos, desde já, falar com os restantes partidos da esquerda, os restantes partidos ecologistas, para criar convergências nessa oposição, para criar pontos, para criar diálogo sobre o que aconteceu nestas eleições, sobre a oposição a um governo de direita. Não há datas, estamos neste momento a acertar calendários entre as várias delegações partidárias e sim gostaríamos que fosse antes da instalação da Assembleia da República.